Eu simplesmente não sei o que que tá acontecendo. Do nada, Among Us voltou a ser o jogo do momento. E eu voltei aqui pra gravar mais, porque eu sempre gostei muito de jogar Among Us. Vocês ficam sempre rindo que eu falo Among Us, mas é Among Us. E aí, amigos, eu sou o Botato, sejam bem-vindos pra mais um vídeo de Among Us. Vocês estavam com saudade de ver Among Us aqui no canal, já deixa seu gostei embaixo. E se inscreve aí pra estar recebendo mais vídeos. Nos últimos dias aí, pelo menos, eu vi que no Twitter é o jogo do momento. Tá todo mundo comentando de novo. Assim, não que o jogo tinha entrado em esquecimento, mas do nada, assim, eu vi muitos memes acontecendo sobre o jogo e eu sempre gostei muito. Mas faltava aquele gostinho, assim, de nossa, esse jogo é tudo. E eu vou voltar aqui pra gravar. Então, se você tem algum desafio, porque eu gosto de jogar aqui com desafios no Among Us. Por exemplo, sei lá, falando que eu sou sempre impostor, sempre falando que eu sou tripulante, sempre mentindo, sempre falando verdade. Já deixa aí seu desafio nos comentários pra eu estar trazendo mais vídeos. Meu nome tava Pedrunga, vou colocar meu nome hoje BTS. Eu entrei aqui na sala da Lambisgoy. Nossa, mas é tempo de votação. 90 segundos pra que estudo de tempo, menina? Ó, a Isabela, primeira vez que joga, aposto que é mentirosa. Deve ser youtuber fazendo aí trollagem, já pode ser meu desafio. É a minha primeira vez também, vou mentir. Pera, eu tô sem nada aqui, deixa eu colocar uma roupinha. Eu só tô com uma cerejinha na cabeça. Não sei se tem itens novos, eu acho que tem, aliás, tem muito. Ah, tem um que dá pra ficar aqui como se eu tivesse um filhinho. Olha que fofo. Trouxe meu filho para jogar comigo. Ó, tá eu e o meu filho aqui. Olha que fofo. Eu sou muito fofinho. Aliás, será que seria engraçado fazer uma partida com vocês, os meus inscritos no Among Us? Vamos lá, tripulante. Ah, eu odeio ser tripulante. Por isso que eu não gostava de jogar mais Among Us, tá vendo? Porque eu sou sempre tripulante. Eu tenho um azar nesse jogo. Se não me engano, eu tenho. Ah, eu tenho coisa que dá pra mostrar. Eita, já tô começando. Ah, não, pera aí. Eu vou fazer meu coisa aqui que vai demorar 1 minuto. Tá pronto. Vamos lá embora. Eita, ó, o MC Pose tá estranho. Tá, deixa eu consertar. Não consertaram ainda. 502, pronto. Aí, foi, foi, foi. Ah, já vou aproveitar que eu tô aqui pra passar o cartão. Pronto. Aí foi, muito obrigado. A Lara também tá bem esqui... Ui, eita, essa Lara tá esquisita. A Lara tá esquisita. A Lara é a Lara. Olha, ela, é muito ela. Gente, socorro, socorro, é a Lara. É a laranjinha, gente, ela vai me matar. Pera, deixa eu... Oh, acharam o corpo do verde. Já falei assim, estou suspeitando do laranja. Tava correndo muito atrás de mim sem fazer task. Eu tô achando que eu vou votar nela. Ela tá muito esquisita, essa laranjinha. Olha lá, e ela não falou nada pra se defender. Ou seja, mais culpada ainda. Quem não se defende quando alguém tá acusando, é porque é culpado ou não, né? Eu sou burra mesmo, eu já vou votar na Lara. Ó, ficou empatada as votações. Nossa, eu recebi 2 votos, por quê? Eu recebi 2 votos sendo que eu não fiz nada, não. Tá bom, ninguém foi ejetado, pelo menos. É o laranja e branco, é a Isabela e a laranja. Certeza, pera, eu preciso... Não, aí já quebraram coisa, eu já vou morrer, eu já vou morrer, eu já tô sentindo mesmo. Pronto, já fiz isso aqui, ó. É muito ela. Essa mina é cara de pau. Não, eu vou bater o botão. Eu vou morrer, alguém vem aqui pra mostrar que eu sou inocente. Ó, isso aqui é o errado. Pronto, obrigado. É a branquinha e a laranja. Elas não sabem nem se disfarçar, ó. Vou ficar... Vem cá, moço. Ô, moço, eu tinha coisa aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Ó, eu tenho esse. Ó, deixa eu mostrar pra ele, então. Morri, pera, então era o verde e o branco, porque a Isabela não fez nada. Já que eu tô morto, eu vou ajudar os que ficaram vivos ainda. O legal é que ninguém vai encontrar meu corpo morto ali mesmo. Eita, acabaram de matar ali. Ai, esse verdinho, bem que ele tava bem suspeito, né? Ele falando skipei. O preto falou elétrica, mas ela não sabe quem foi, então lascou. A gente já perdeu essa partida, já deu pra ver isso. Por isso que eu gosto de ser impostor. Impostor, pelo menos, se você perde, mas você perde matando pessoa. Quando você é tripulante, você morre por nada. Que verdinho falso, eu tô com ódio desse menino. Olha lá, skipper, que ódio. Essa Isabela também falando que é a primeira vez dela jogando. Nossa, enfiaram a menina. Que? Não, ah não. Aí também os tripulantes são mais jumenta ainda. E não era o impo... Nossa, ah não. Que? Dois impostores nós perdemos, né? Nossa, ah não. Que bando de burro. Eu vou embora. Não, tchau. Como eles tiveram a audácia de matar logo eu com meu filhinho. Oi, gente. Primeira vez jogando. Já vou mentir também. Vou fazer a tática da Isabela. Ah, o menino fora-se. Nossa, se eu for impostor laranja, vai ser o primeiro que eu vou esfaquear. Ó, o Azul. Ai, que fofo. Ele vai me dar umas dicas. Obrigada. Vamos ver. Ai, tripulante. Só porque eu queria matar aquele laranja. Eu ainda vou matar ele de alguma forma, vamos ver. Eu odeio pegar task na elétrica, que eu sempre morro na elétrica. Então, deixa eu fazer bem rápido. Coloco o cabo aqui, o cabo azul no vermelho. Aí já tem gente aqui.
Não me mata não, pelo amor de Deus. Pronto. Ui, corre, corre, corre. Eu tô achando que é o preto. O preto tá suspeito demais. Ainda tá com esse nome inapropriado. Ah, eu tenho coisa de gasolina. Deixa eu encher meu tanque de gasolina. Vou colocar agora O que que rolou? Pera, alguém morreu? Ninguém morreu? Acho que ninguém morreu. Laranja falou amarelo. Amarelo parou e fechou as portas. Ó, o Bruninho falou, não confie em ninguém. Vermelho, ou seja, o Bruninho tá me dando dicas mesmo. E me segue que eu vou te ajudar. Eu tô achando que o azul é inimigo, hein? Vou perguntar se o amarelo tem teste pra provar. Ó, o azul falou que ele fez shield, mas não mostrou pra ninguém. O vermelho disse que não sabia jogar e tá falando se tem teste pra provar. Eu já aprendi, ó. Ninguém expulsou ninguém mesmo. Pera, eu tenho teste pra provar. Eu tenho teste das armas. Cadê o azul? Vem cá, amigo. É meu namorado, ele. Oi, vou beijar ele. E ele é xerife, né? Eu já namorei com o xerife. Eu sou inteligente. Deixa eu fazer aqui. Nossa, tem mais coisa de gasolina. Ok, vamos encher o tanque. Era o amarelo mesmo! Laranja falou amarelo. E o amarelo foi esperto porque eu votei nele. Então ele me matou pra cobrir as evidências. Ai, agora eu tô longe do meu bolado. O azul tem que ganhar por nós. Olha lá, votaram da Vanô. Todo mundo votou no amarelo. Vai, vingança, nuca é plena e te mata. Era o impostor. Ué, Zé. Eu voltei aqui pra mesma partida. Deixa eu ver se o Bruno. Ai, o Bruninho foi embora. Não, meu namorado. Então vou embora. Se o Bruninho não tá aqui, eu quero encontrar de novo o Bruninho. Será que eu encontro ele? Vai, por favor, impostor, nunca te pedi nada. Shhh, vamos ver. Impostor junto com a Grimes. Tudo. Ah, era tudo que eu pedi. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu fingir que nós tô fazendo download. Enquanto isso, eu já vou sabotar o quê? Sabotei o retorno, já matei uma ali. Ai, eu sou muito assim. Eu amo ser impostor, gente. Eu amo. Ui, já encontraram o corpo dela. Ih, será que me viram? Ai, por favor, ninguém me viu. Que é azul escuro? Tem o teste pra provar. Vou mentir ali. Ai, eu me ferrei muito. Ah, tu não vai acreditar nele. Não é possível. Eu vou votar nesse menino, então. Que isso? Não, gente, não. Me recuso a continuar essa partida, então. O menino falou uma coisa. Todo mundo acreditou nele na outra partida lá. Ninguém acredita? Ah, não. Isso aqui, eles estão de complô. Eles devem estar tudo junto lá no complôzinho deles. Ai, pois agora eu vou me vingar de todo mundo. Já vou quebrar o reator. Já vou fazer tudo agora que eu tô louco. Eu tô louco. Não, a Grammy está sendo muito lerda. Que ela tá ajudando. Ela foi ajudar, não tô entendendo. Ela tá ajudando os tripulantes. Ai, eu queria tanto matar esse verdinho claro. Que ódio desse menino. Ó, acharam. Oita, a Grabs matou e eu nem vi. Ah, já descobriram rosa, droga. Mas o povo dessa parte aqui tá muito sem graça. Que eles acreditam qualquer coisa que o povo fala. Ó lá, três votos na Grabs, coitada dela. E é isso, não adiantou nada ser o impostor e perder a partida dessa forma ridícula. Ah, não, que vergonha dela, não. Deixa eu ir embora. E vamos pra maior parte. Será que eu vou ser impostor de novo? Vai, shh, por favor. Eu não tive nem importância. Tripulante. Mas eu não gosto de ser tripulante porque ninguém acredita da minha palavra, gente. Aí eu fico triste porque eu vou lá, eu quero ajudar e o povo não acredita em mim. Ó, o Zé já tá mentindo porque eu já tenho essa task aqui. Como ele tá fazendo a mesma task, tá? Já coloquei o lixo ali, pronto. Ui, nossa, já fizeram. Nossa, fizeram muito rápido o reator ali. Pera. Ah, eu tenho outro lixo. Esse lixo aqui eu consigo mostrar que eu sou inocente. Vou... Olha, já mataram. Será que alguém já viu? Por favor. Eu já comentei, nossa, minha primeira vez jogando. O preto já falou que é o branco. Matou e entrou na ventilação. Então provavelmente é o branco mesmo. Eu vou acreditar nele. E ele já até saiu da partida, putz. Eu, pelo menos, quando eu sou impostor. Eu mato, morro com dignidade. Eu quero ganhar pelo menos alguma partida que eu fiquei vivo. Que todas agora eu morri. Incrível. Mas coisa na elétrica e nos escudos. Ah, deixa eu ver o Zed, ó. Vamos ver se é ele mesmo. Bora, faz. Ah, ele fica aqui pra ver. Ninguém gosta de ver eu fazendo por quê? Eu tô me sentindo sozinho aqui nessa. Ai, calma aqui. O melãozinho ali. Deixa eu fazer isso aqui também. Esse aqui também dá pra mostrar que eu sou inocente. Mas eu prefiro mostrar que eu sou inocente no lixo. O lixo é mais legal. Eu acho que essa partida aqui a gente vai ganhar. Provavelmente um impostor não vai conseguir ganhar de todo mundo, não é possível. Vou ficar nas câmeras. Eu gosto de ficar nas câmeras. Eu acho que o impostor não vai dar muito na cara agora. Ai, o Rosa tá vindo aqui! Ai, por favor, ninguém me mata que eu só quero ficar vivo. Será que a gente vai completar pelas testes? A gente tá quase completando as testes. Liguei. Olha, a gente já tá quase completando. Só falta a meia do lixo. Que ninguém quer me ver jogando. Ai! Não fui eu juro que não fui eu. Ai, vão me acusar, certeza. Falei ele perto da elétrica. O verde escuro sei que não é. E eu tenho lixo pra provar que eu sou inocente. O verde falou, BTS olhou pra mim e gelei, mas não é ele. Eu estava perto, mas não sei se foi ele, não sou eu. Ó, o preto fez scan, então não é o preto, não é o verde, não sou eu. Suspeito do vermelho, o vermelho tá bem quietinho. O vermelho tá quieto mesmo, eu tô achando bem quietinho. Eu vou voltar no vermelho que eu tô achando ele bem quietinho. O vermelho não tá falando nada, ele tá vendo fogo ali, o queima quem garante tá bem quietinho.
pouquinho. Já é um desafio, né? Ficar a partida toda sem poder falar nada. 3 votos no vermelho, mais 4 deram skip. Só que eu tô achando que é o vermelho mesmo, porque ele tá muito calado. Quem cala, consente. É o famoso ditado. Bem, vem você. Ah, esse voto é o rosinho, ó. Vou mostrar que sou eu. Ó, aí o rosa viu, pelo menos. Só falta o rosa ser o inimigo. Aí o rosa vira e me mata. Ai, agora deu vontade de ganhar pelas tasks. Eu nunca ganhei pelas tasks, caramba. O problema é que o impostor não tá fazendo nada. Ele não tá nem quebrando pra dar uma emoção. Ele tá bem do... Oh. Ai, mataram o amarelo, não. O preto não é, verde não é. Eu não sou, o rosa não é. Cara, gente, esse impostor vai ganhar. Certeza é o roxo que é. O rosa me viu fazendo um lixo. Ai, o rosa me defendeu, ainda bem. Cara, quem é o impostor? Eu acho que é o vermelho muito quieto. Ó, alguém viu o vermelho fazendo teste? Vamos fazer perguntas interessantes. Vamos de vermelho, ó. Ninguém viu, ninguém viu. Ok. 4 votos no vermelho, é ele, gente. Não é possível, é ele. É esse fila da mãe. E a gente vai descobrir que é ele. Não era! Quê? Não, então, o que que tá acontecendo? Eu tô com medo. Zed, eu tô com medo, eu tô com medo. Eu vou junto com o Zed, ele me... Eu sei que ele é do bem. Ai, quebraram. Nem ferrando, a gente não pode se separar, Zed. Vem comigo, vem Zed comigo, vai explodir a nave espacial. É o preto, ele não tá fa... Ele fez... Não. O que que tá acontecendo nessa partida? Gente, eu não sei mais o que que tá acontecendo. Cadê o... Cara, falta um pouquinho pra terminar as tasks. Vai, gente. O rosa tá ali. Pera, se o rosa terminar, a gente ganha. Vai, termina, meu querido. Ou ele tá fingindo que tá fazendo, ó. Que... Quebrou de novo. Eu não sei o que que tá acontecendo. Ai! É o rosa. É o rosa. Furê. Jogou, nossa, mas ele foi muito... Cara, o rosa foi muito esperto. O impostor mais inteligente que eu já vi na minha vida. Eu tenho que aprender com ele. Mas foi vitória, que eu sou mais inteligente ainda. Eu simplesmente joguei a melhor partida de Among Us da minha vida. Então, se vocês gostaram, deixe seu gostei aí embaixo. Não esqueça de se inscrever no meu canal aí pra eu estar trazendo mais vídeos de Among Us, se vocês quiserem. E deixa mais desafios aí pra eu estar fazendo, porque isso ajuda muito. Não esqueça de me seguir nas minhas redes sociais e principalmente lá nas minhas lives do Facebook, que tem quase todos os dias às 18 horas. Então é isso, espero vocês no próximo vídeo. Tchau! Deixa seu like, compartilhe, pra ajudar o Batata ficar famosinho.